Um macaquinho? Bom, essa é a nossa rotina de acampamento. Preparar um cafezinho, daqui a pouco a gente vai acender a nossa fogueira, preparar um aperitivinho, tomar aquele vinho e conversar com vocês sobre o que é importante pra gente no acampamento. Tá certo, pessoal? Vamos preparar então o nosso cafezinho. Mãe, a bolacha. Ah, mãe, dá. Bem, pessoal, acabamos de chegar então num camping. A gente já preparou a fogueira. A Adriana está preparando aquele cafezinho para daqui a pouco nós se esquentar. Vamos acender aquela fogueira ali e vamos inventar alguma moda de acampamento. Acompanhe a gente aí nesse vídeo, beleza? Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, deixe aí nos comentários o que você deseja que a gente, né, faça nos acampamentos, o que vocês tenha feito, o que você quer mostre, beleza? Tamo aí acampados aí, ó. Vocês acham que é só em casa que a gente faz um cafezinho? Olha aí, ó, sabor de casa na estrada, café na estrada, no camping, aí, ó. Acompanha a gente em nossas aventuras aí, rapaziada. Olá, pessoal, para quem ainda não nos conhece, eu sou a Adriana. Eu sou o Carlos. Essa é a nossa casinha de final de semana e nós somos do canal Sabor de Casa na Estrada. O intuito do nosso canal é mostrar para vocês de uma forma divertida e descontraída lugares bonitos, campings e uma culinária gostosa. É isso aí, pessoal. Acompanhe a gente no canal que nós estaremos mostrando para vocês os nossos passeios do final de semana. Só aventura e adrenalina. E hoje vocês vão acompanhar um dia desses. É isso aí. Acompanhe a gente. Abraço. É isso aí. Bota os teus pezinhos estendidinhos assim, para secar o pé. E aí, pessoal, segue aí aquele acampamento raiz aí, ó. Sabor de casa na estrada. Uma fogueirinha aí para esquentar, porque tá friozinho.
Daqui a pouco tá na hora de começar a botar uma blusa e um agasalho. Mas na beira da fogueira aí tá de boa, tá tranquilo. Aí, ó. Tomando aquele bom vinho. Família reunida. Tamo aí. Pra nós, acampamento é isso. Não importa o lugar, desde que seja um lugar silencioso, tranquilo, que a gente possa estar com a nossa família, conversando, fazendo um aperitivinho, relaxando um pouco da cidade grande. Isso é muito bom. Viu? Estralou ela, um monte de estrelinha, ó. Ó, já tá quase bom. Daqui a pouco nós vamos começar a fazer a nossa janta aí. Vou mostrar pra vocês aí. Mais uma receita aí de acampamento. Uma janta prática. Praticamente um aperitivo, né? Mas que mata a fome. Tomando aquele bom vinho, se torna um aperitivo bem gostoso. Não sei se vão conseguir ouvir, mas só dá pra ouvir o estalo do fogo e o barulho da água. Lembrando que a gente está aqui na beira de uma cachoeira. Dá pra ver o estralo aí das lenhas aí no fogo, mas também dá pra ver o barulho das quedas d'água, ó. Lugar top, muito legal, muito tranquilo e muito sossegado. E aí, rapaziada, o fogo ainda a todo vapor, ó. Dei uma reforçada aqui nas toras, agora vai. Vamos ver o que a dona Adriana está fazendo ali. Nossa preparação aí para nossa jantinha, que como eu falei para você, vai ser mais um aperitivo, né? Quem olha o fogo pensa que é churrasco, mas não é não, pessoal. Já temperei aqui o nosso coraçãozinho, já dei uma temperadinha. E a gente vai dar uma grelhadinha nele com cebola e tomate, para mais fazer um aperitivinho e tomar com um vinho mesmo. Hoje vai ser bem de boa, sem muito estresse. É isso aí, ó. Daqui a pouco a gente mostra mais um pouquinho do passo a passo para vocês. Que não tem segredo, né? Simples, mas uma coisa gostosa, né? Vai comendo, vai beliscando, sem pressa, sem estresse. A noite é uma criança. É isso aí. Daqui a pouco eu vou botar mais umas toras aqui para conservar esse fogo até umas 4 da manhã. Trouxemos aí 4 garrafas de vinho. Vamos ver o que dá aí. Pessoal, a fome bateu. Vamos fazer o nosso coraçãozinho grelhado. Eu vou passar uma banhinha aqui, que é mais saudável. E vamos fazer o nosso coraçãozinho grelhado para acompanhar o nosso vinho de hoje. A gente vai fazer na grill, que é mais prático, gente, para um dia como hoje, que a gente aproveitou bem o dia. Brincamos bastante com a Letícia. Então, vamos pelo prático e rápido. Então, os corações. Só para fazer um aperitivinho mesmo. Tá com fome, pai? Um pouquinho. Só um pouquinho, sabe, né? Vamos botar o coração tudo, porque ele tá só com um pouquinho a fome.
Esses coração estão bem grandes, né? Tão bonito, né? Então, bem bonitos mesmo. Vou dar uma olhada aqui no fogo. É, o foguinho tá indo. Botei umas toras ali, mas só para dar uma esquentada aí. Não tá tão frio hoje. Mas como a gente tá em um campo meio aberto, sereno, tá procurando ficar embaixo da barraca ali. Se proteger um pouco, mas tá um dia agradável aí. Média de uns 20 graus mais ou menos. É, apesar do nublado, hoje estava quente. Eu achei para inverno, em um tempo nublado, estava bem quente hoje. Tava bom. Mas a fogueirinha é tradicional, né? De cai à noite, aquele arzinho geladinho. Tem que ter uma fogueirinha, um aperitivinho, um vinhozinho, né? Porque, como eu já falei nos vídeos anteriores, quem cozinha tem que ter uma tacinha de vinho do lado para acompanhar, né? Senão a comida não sai. É, uma tacinha, mas a garrafinha ali já tá indo, né? Ó. Hoje pode, porque nós estamos nos divertindo. Ninguém vai dirigir, estamos em casa, na nossa casa, tá aí em cima aí, ó. A Letícia já tá lá brincando com os brinquedinhos dela. E nós estamos aí. É, só para falar para vocês, pessoal, que acampamento não tem regra, tá? Não precisa ter um equipamento como a gente tem, tendo uma barraquinha de chão. Não precisa fazer na grilo, faz no fogareiro mesmo, ou faz no espeto, no fogo de chão. O importante é você estar com quem você gosta, fazer o que você gosta, se divertir. Sair daquela rotina da semana, de estudos, trabalho, até a correria da família, para tirar um tempo para poder fazer aquilo que gosta, para descansar. Esse contato com a natureza, remeter ao passado, fazer uma comidinha básica, um café que seja. Então, o importante é o que a gente frisa bem nos nossos acampamentos. A gente vai para um acampamento fazer aquilo que a gente gosta. A gente não gosta de macarrão instantâneo, mas a gente gosta de um coraçãozinho, de um churrasquinho, um pãozinho. Mas quem gosta de macarrãozinho vai fazer um macarrãozinho. Então, não tem regra. O importante é você ir e fazer aquilo que você gosta. É, eu principalmente, sabe que eu gosto de um churrasquinho, a gente gosta de um macarrãozinho, nós gostamos de um carreteiro, uma polentinha. Então assim, ó, a gente procura fazer nos acampamentos, a gente se programa, o que que vamos fazer, quantos dias nós vamos ficar, quantos almoços, quanta janta. A gente já compra tudo já programado, cada refeição. Então a gente, tipo assim, ó, a gente não se apega. E a gente procura mais comida rápida, para a gente não ficar tão envolvido na cozinha, cozinhando, preparando as coisas. Então é uma preparação aí de uma horinha e pouca, já estamos comendo, se alimentando, para a gente curtir o passeio, curtir o lugar que a gente está, curtir as pessoas. Essa intenção de acampar em lugares diferentes, com pessoas diferentes. Então é essa a nossa ideia, a nossa proposta aí com vocês aí, mostrar os lugares, as pessoas, a região, beleza? Quem acompanha o nosso canal tá vendo que a gente está postando algumas receitas também. Quem acompanha já sabe, mas você que ainda não se inscreveu, vai lá e se inscreve e assista os vídeos. A receita parece difícil, complicada. Se tu for procurar, às vezes a receita, vai muita coisa, eu otimizo bastante e mostro pra vocês a realidade. Então assim, ó, tem comida que a gente faz em 15, 20 minutos. Bem rapidinha, uma comida bonita, uma comida saborosa, mas prática e rápida, até pro dia a dia. Se vocês acompanhar ali nosso canal, nós estamos botando vídeo ali toda quarta-feira e toda sexta-feira. Então vocês vão ver que na sexta-feira a gente está priorizando deixar mais
vídeos de conteúdos de culinárias, vamos se dizer assim. Mas essa culinária é praticamente um básico que a gente faz nos acampamentos, para vocês verem que, tipo, acampar tem que levar isso, tem que levar aquilo. Então, tipo assim, ó, a gente faz os vídeos na sexta-feira, fazendo os pratos, a receita, mas é tudo comida simples e comida rápida e gostosa, saborosa. Geralmente a gente faz no fogão a lenha porque a gente tem fogão a lenha em casa, mas dá pra gente fazer no acampamento também como a gente faz. Se você acompanha a gente aí, você vai ver que tem bastante acampamento com bastante comida que a gente faz nos acampamentos e também em casa, fogão a lenha. Importante que numa panela só tu consegue fazer toda a refeição. Não dá para se apegar muito não. O negócio é passear, curtir, conhecer lugares diferentes, pessoas diferentes e tocar a vida, ser feliz, passear, viver. Essa é a nossa ideia. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente já mostra pra vocês o nosso aperitivinho. Hoje vai ser só de leve, hein? Que cheirinho bom. Então tá, rapaziada, daqui a pouco a gente já volta aí de novo, mostrando pra vocês aí mais uma etapa aí desse aperitivo que a gente vai fazer hoje aí. Coraçãozinho grelhadinho na grill. É isso aí, pessoal. Já tá prontinho nosso grelhadinho. Vou desligar aqui para não passar muito. O coraçãozinho, nosso ponto, ele tem que ficar suculento, né? Não pode ficar passado, ficar rígido, né? Então, para nós aqui já tá no ponto, ó. Ele tá douradinho por fora e macio por dentro. Então, eu já desliguei o fogo. E agora a gente vai saborear com o nosso bom vinho, a cervejinha do Carlos e uma farofinha. É isso aí, pessoal. É isso aí. Muitos vão dizer que nós somos farofeiros, mas não estamos nem aí. Muito boa a farofa. É bom a farofa com um coraçãozinho, né? Coraçãozinho e uma farofinha. É muito bom. É bom mesmo? Tá no ponto? Tá muito bom. Então tá, muito né? Bom mesmo. Eu vou me atracar também e fazer esse aperitivo aí. Antes que acabe. Antes que acabe, né? Porque tem uma senhorinha que adora, viu? Dona Letícia tá ali, né, Letícia? Vamos comer um coraçãozinho? Não. Não quer um coraçãozinho? Ah, não quer? Capaz. Capaz que não quer um coração, né, Letícia? Tá quente, tem que assoprar. Vamos lá então, pessoal. É isso aí. Daqui a pouco a gente volta aí.